Tá meu lugar. Tá bunda. Eu tô em combate isso aí. Enquanto isso, né? Vamos brincar. Quantos estão vindo na pipoca? Bom. Pronto. 3, 2, gol! Toca! Nossa, que vontade de pegar uma minhoca. Rola, rola. Vem, que você já perdeu uma vida e ainda vai perder mais. Promoção! Ah, pô! Você tá quase morto! Não sei. Vou perder. Dá pra saber, já. Eu posso até imitar a erva louca de você andar. Não, você ia cair no veneno. Você tem que correr que o povo não morrer. Você ia cair no veneno. Rola. Que pariu! Ganhei! Pô, velho, a veneno é muito. Quer saber? Eu acho que eu já vou usar a Leo. Não, não. Então, eu pego o PVP de Venom e depois eu vou usar o Leo. Bora. Ciborgue da Shopee falsificada. Ai, eu vou morrer. Ai, se desse ataque, graças a Deus. Pena. Ai, quase morro. Vindo, o nome desse ciborgue é Ciborgue da Shopee falsificada. Não, eu morri. Que foi, não? Eu tô quase morrendo. Nossa senhora, por favor. Solguita, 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 solguita. Me sentiu, tá em cima tu. Morri. Tô morto. Ou a gente pode até preparar o caixão. Eu não pago. Nem sei por que. Ei, ganhei. Tá aqui partiu. Rapidão, já é o papel paralelo. Ai, não. Papel a paleta. Mas papel a paleta não faz uma macumbinha. A primeira macumbinha foi fazer isso daqui. Ai. Aí eu tenho que usar o X da aqui, o negocinho aqui e um negocinho cópico aqui. Aí eu vou pra cima. Que viagem. Aí eu caio. E agora eu tenho ali. Agora, aí você ganha uma leopard de perna. Aí eu peguei uma leopard de perna. Eu sempre sendo confiável. Uhum. Eu vou no meu inventário. Vai. Pipoquinha. Tô comendo a pipoquinha. Ah não, senhor, não pode mesmo. Eita, mira de milhões. Mira do clique aqui, ó. Calma, eu até que mais sabia acertar o Z. Véi, é impossível acertar a barragem. Meu pô. Não. Ô, véi, meu jogo tá lagado. A única coisa que eu vi foi minha morte. Caraca, isso. Eu te acertei. Ganhei. Não, mas tipo, eu te acerto o X, você no meio do X, tá com ataque. Ah, não, foi não, foi não, foi não. Uau. Vai do caralho. Do caralho, que nem o Eric fala. Isso vai ser do caralho.
tá com aqui da visão. Não, tipo, leopardo user, gente, ó. Se você encontrar algum leopardo user na mão. Não. Se você encontrar algum leopardo user na vida de vocês. Pelo amor de Deus. Vocês estão vendo. Ó, novo animal descoberto. Leopardo misturado com humano. Tome muito cuidado com isso. Chamado Spammer. Ele tem esses ataques que eu vou mostrar agora. É muito complicado. Pode mandar pro campo de concentração. Nossa, tá muito fácil. Ó, gente, aí, ó. Ó, ó. Você também só tem 3 ataques. O pior é que eu tô pegando o V4 rapidinho. Eu nem tô me importando de usar. Tem gente que disse que não usar o V4. Vem, vou te matar no clipe. Vem que eu vou ter mais um clipe. Vem, galera, é sério. Olha a vida dele, olha a minha. Não tem como, velho. O Padre usa muito complicado. V4 pra piorar minha vida. Miguel, eu falei que eu ia desativar a Leopard. Por causa que não tem como usar a Leopard com V4. Porra, deixa eu botar segurando o ataque. Não sejam vocês da Leopard, mentira, podem ser. Deixa eu ativar aqui a Leopard. Peraí, eu tava parado. Ah, não. Demora demais, time que ativar. Você corre usando o ataque que é pra acertar. Não, você fica dentro do ataque e eu fico fora pra tentar te acertar. Porra! Leopardo é muito chato, não tem nem graça. Ah, então quer que eu use a bunda? Por mim, tudo bem. O Buda é até melhor. Depois eu te matar aqui nesse. Ô, menino, Buda é até mais aceitável que Leopard. Vem. Ô, gente, não. Não, vem, simplesmente. Eu vou voltar aqui. Eu uso o stun, não aparece. Leopard é muito bom, cara. Vou arrecadar muito balde. Pronto, já posso ativar a Buda. Buda. Pronto. Você Buda que também vai usar. Também vai usar esquipo. Oxi. Que viagem. Demais, boa. Pode. Não, não. Eu achei. Se o pior é que você ainda tá de boa. Oxi. Fico me confundindo com os ataques se você de Buda. Eu passo em cima de você com C e não acerto. Já tá fácil. Eu tô achando que o mesmo PVP vai aparecer uma fruta no radar.
Eu acertei no meio do PVP do nada, radar ativado. Deixa eu fazer um negócio aqui. Negocinho chamado aqui pra leopardo. Não. Porque ele não tem como ativar a leopardo, não. Não tem como ativar a força perna no meio do combate. Eu sei. Agora não é fala. IVV4, aqui. De mudar até mais aceitável, porque você só usa clique de leopardo e você tem que só usar uma merda chamada tax. Foi mal. Desculpa. Subi. Corre! Não, tipo, eu passo dentro de você, o ataque não acerta. Não. Você nem sabe como ficar de Godmode, porque o Godmode tem um 600 de maestria, aí eu te dou mó dano. Ok, com a bunda eu consigo repor a barrinha mó rápido. Foi mal. Você tem cheio. Nossa, inteligência de Miguel, zero. Paciência. Trambolho passando por de cima da barragem, Miguel, pensando que tava pegando. Ô, Vini! Vini! Não, é sério, eu te acerto o ataque e não aparece que acertou. É por isso que eu não te acerto nada. Eu tenho que acertar no seu peito pra acertar você. É por isso. Cadê? O cara tá lá fora. Que? Acho que volta pra magma. Tá. Olha, mas todas as coisas que você comprou pra mim, spam, não tem como. Olha, a gente concorda? Pô, acho que no meio do PVP vai spamar assim, do radar. Tenho certeza que vai falar que tem um radar, né? Ok. Só esperando aqui. Pronto. Véi, a maior fabricadora de poluição do mundo. Pelo menos é melhor do que pra caçar se a bicha. Véi, você é muito spammer. Não, ouvindo, parece que você nem usa sua build. Espada você praticamente não usa. Só usa fruta? O cara aqui, eu não sei usar espada. Você não usa fruta, velho. Não, eu não uso o quê? Não, você só usa fruta. Não tem como. É, eu só uso fruta porque fruta é bom, né? Não é por isso, é porque você só usa fruta. Só! Entendeu? Tá. Você que tá, amiga, mas você que quer inventar que a sua dog era uma rambo pra poder ficar fazendo combo de rambo na dog. Eu quis. Qualquer coisa, amiga, se quiser fazer uma trem pra poder eu despertar, que eu posso pra poder eu ver se eu pra despertar, pra você conseguir, pra poder depois eu te ajudar a despertar, você me dá uma puta boa seta, hein? Não. Você não tem nada, não? Não. Eu tenho.
Mas esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações. Compre nossos livros. E é isso, né? Se inscreve no canal e ajuda a comprar meu celular. Porra, por que você tá me... Para de me atacar, porra. Viado. Bate braço.